Estamos aqui no templo da Igreja Batista da Capunga, que é uma igreja que celebra nos próximos dias seus 90 anos de organização. Uma igreja que historicamente tem se caracterizado por uma preservação das tradições, principalmente no que se refere à música, e por uma mensagem permanente da salvação em Cristo Jesus. É uma igreja que está hoje com mais de 2 mil membros e atua fortemente no interior do estado, através do apoio a diversas frentes missionárias espalhadas pelo interior de Pernambuco. Atua também em outros estados do Brasil, através de convênios com a Convenção Batista Brasileira, e apoia o trabalho missionário em outras partes do mundo, através da Junta de Missões Mundiais. A celebração dos 90 anos da Igreja Batista da Capunga inclui uma série de programações. Além do lançamento do CD dos 90 anos, haverá no dia 18, às 10 horas da manhã, uma sessão solene na Câmara Municipal do Recife. No mesmo dia, 18, às 19 horas, aqui neste templo, acontecerá a abertura solene da 40ª Assembleia da Convenção Batista de Pernambuco. E a convenção se reunirá também para homenagear a igreja pelos seus 90 anos. Teremos aqui diversas autoridades presentes e acontecerá o lançamento, a obliteração do selo comemorativo dos 90 anos com a presença da direção dos Correios. De sexta a domingo, 19, 20 e 21, uma série de conferências com um orador convidado de São Paulo, pastor Irlande Azevedo, também completará estas celebrações dos 90 anos, que terminarão, portanto, no dia 21, num culto especial às 19 horas, com a participação dos coros da igreja, a orquestra, realização de batismos, uma linda celebração fechando as comemorações dos 90 anos da igreja.